eles a botar na arma pra mim, que fuzil, mas eu tinha que morrer. Porque eu fui falar com eles, é porque eu fui perguntar onde o corpo do meu sobrinho, do meu filho tava. Eles apontaram a arma pra mim, de pedir. Morreu, eles chegaram atirando. Eles entraram dentro da casa da menina, a menina tinha um bebê de 5 meses. Ele falou, pegou o leite da criança, falou que ia lá no, na delegacia dar depoimento dela, falando que ela maltrata a criança, deu um tapa na cara da menina, tá roxo, a menina tá lá na frente. Isso aqui aconteceu dentro do quarto. É um jovem trabalhador. Eles fizeram eu filmar. Isso com a filha dele dentro do quarto. Ele me filmou.